Fala aí, gente! Eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de destruição de Aliens, episódio 14, que será a luta entre o Insectoid versus Escarábula. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Eu vou dar um spoiler, viu? Essa luta vai ser espetacular. Então vamos começar. O Insectoid é um lepidopterano do planeta Lepidoptera. Ele é um alienígena que pode voar e tem asas, né? Porque tem alguns aliens que voam, mas mesmo assim não tem asas. Mas o Insectoid, além de voar, né, que ele tem asas que nunca se cansam, ele pode voar eternamente sem cansar. Ele ainda pode disparar gosmas pelos seus quatro olhos e pela boca, no qual pode ser rajada de gosma ou gosma grudenta ou até gosma ácida, assim como o próprio o gosmo, né, o alienígena. Tanto o Insectoid quanto o Gosmo podem disparar gosma ácida. E o Insectoid, ele também tem um pouco de força, né? Assim, não é uma força comparada ao quatro braços, o enorme monstro, mas é uma força só pra ajudar mesmo, mas não é tanta não, né? Não vai ser tão relevante isso não. Mas um dos pontos fortes do Insectoid é que ele tem uma agilidade incrível, né? Tem reflexos aprimorados, até porque ele tem quatro olhos, né? E eles podem ver a 360 graus, né? Então, se não tivesse esse reflexo todo, né? Aí também ele ser cego, né? Entre aspas. Mas o Insectoid também tem um ferrão no, na ponta do rabo, no qual ele pode usar pra, sei lá, se ele tiver preso em algum lugar, aí tiver reforçado por ferro, essas coisas. Aí ele pode usar o ferrão dele para se libertar. Ele pode usar o ferrão deles para se libertar e também para salvar alguma pessoa que estiver presa. E também ele pode usar para ataques, que eles são muito fáceis. E também tem as garras, né? Ele nunca usa as garras dele, mas elas também ajudam na luta. Pode arranhar muito bem. Já o Escarábula, bom, assim, na Wiki do Ben 10 americano diz que a espécie dele, ironicamente, é insectoide, né? Mas na Wiki brasileira diz que a espécie é desconhecida. Porém, eu vi em um lugar que o nome da espécie real dele é Oferrebrus. Eu não sei bem qual é a certa, né? Mas então vamos deixar isso de lado. E eu não sei o planeta dele também. Mas ele é um alienígena de pequeno porte, né? Que isso tanto ajuda quanto atrapalha. Tipo, se ele for pequeno, ele pode fazer fuga, né? Entrar em lugares que aliens grandes, como enormossauros gigantes, não podem entrar, né? Tipo, um cano, como igual Massa 60 fazia, né? Na série original. E ele também tem muita agilidade, né? Ele pode desviar mesmo de ataques do seu próprio predador, o Terran Ranchula. E também dos ataques de os tiros de rifle do Kyber. Mas a sua habilidade principal é semelhante à do Insectoid, pode disparar gosma grudenta. Ele pode cuspir, né, um jato de gosma no inimigo ou pode fazer uma bola de gosma explosiva, que é explosivo igual ao do glutão, né? O glutão também pode cuspir gosmas explosivos. Só que o Escarábula funciona assim, ele cria uma gosma lá, né? Aí ele fica rodando em cima da gosma. Aí quanto mais material, mais objetos, mais coisa ele for acumulando, ela fica maior. Aí o Escarábula só joga a gosma em cima do inimigo e ela explode. E essa gosma também pode absorver coisas como laser, pode qualquer coisa que tiver no chão ou tiver atingindo ela, pode absorver e ficar ainda maior. O Escarabo também pode fazer gosmas e dar chute no inimigo, né? Chutar a gosma no inimigo, uma forma de ataque. O problema é que os inimigos podem usar essa gosma ao seu favor, né? Pode rebater essa gosma pro Escarábula. Mas mesmo assim, essa gosma, essas bolas de gosma são um triunfo do Escarábula. Mas como seria uma luta entre eles dois? Primeiramente, o Insectoid ganharia num murro. Por quê? Obviamente porque ele é maior, é mais resistente, né? Tem um exoesqueleto de inseto. O Escarábula acho que nem tem, mas assim, deve ter, mas não é tão forte assim. Mas o Insectoid, ele, além de ser mais forte, ele é maior, é claro que o Escarábula, ele também, tipo, ele pode voar, mas assim, não é nem por ele poder voar, mas é porque o Insectoid tem uma força só para ajudar mesmo, né? Aquelas forças, mas ele pode usar no Escarábula, né? Para uns golpes. O Escarábula pode até desviar um pouco lá, né? Mas
Uma hora ou outra, se o inseto dá um murro nele, ele cai duro, né? Já era. Mas usando os poderes. Bom, o insectoide tá lá voando, né? De boa. E o escarabeu tá no chão, sem poder fazer nada, né? Não poder acertar nenhum golpe no insectoide. Porém, ele poderia fazer aquelas bolas de gosma, né? Pra poder atirar no insectoide. Ele poderia muito bem jogar pra cima e tentar acertar no insectoide. Aí se acertasse, né? O insectoide ia ficar maior frustrado por estar recebendo dano. Aí ele ia fazer o quê? Ele ia descer, né? Aí pegar o inseto, ele ia pegar o escarábula, que o escarábula é pequeno, o inseto muito bem poderia suportar o peso dele. Aí levar para cima, levar lá pro céu, aí encher ele de porrada, né? E aí depois jogar ele no chão. Aí ele leva um bom dano levando porrada, e ainda se jogar lá de cima, né? E eu quero lembrar a vocês uma coisa: eles estariam num lugar meio que semi-plano, né? Que é assim, não um lugar totalmente plano, né? Sem nada. Seria um lugar que tipo teria gente, teria algumas coisas, mas não ia interferir, né? Na luta. E o insectoide ia estar repetindo esse mesmo ato várias vezes, né? Pegar o escarabla no chão, levar ele para cima, dar murro e jogar no chão. Aí o escarabra podia aproveitar uma vez, né, que ele subisse lá, aí jogasse ele no chão. Aí quando ele voltar para fazer a mesma coisa, o escarabra aproveitaria para atacar a gosma grudenta no corpo do insectoide, mas principalmente na cauda. Por quê? Porque, como mostrado no episódio Ben 10 Mil, se o insectoide tiver com a cauda presa, ele não consegue se soltar. Ele fica tentando lá bater nas asas, essas coisas. Ah, em falar nas asas, muita gente ia comentar: ah, mas é só o escarabra tacar a gosma grudenta nas asas do insectoide, aí ficar grudento, ele não poder voar. Não, por quê? Porque as asas do insectoide, elas são bem fortes. Eu não sei se eu citei isso ainda, mas elas são fortes. Elas aguentam o murro, aguentam lutas, e também ele ia ficar batendo nas asas para poder se libertar. Aí não teria como grudar, porque elas iam ficar batendo lá, aí ia ficar repelindo a gosma, né, por causa das batidas. Aí não ia dar certo, não ia grudar nas asas, ele ainda poder voar. Mas, quer dizer, não poder voar por causa que ele estava preso, né? Com a gosma no chão. Aí o escarabra ia ficar descansando por um tempinho, né? Porque ele estava todo machucado. Enquanto o insectoide ia ficar tentando se libertar, sem conseguir, obviamente. Mas após o escarabula descansar, né? Ele ia lá no insectoide e ia fazer o quê? Como ele tem umas garrinhas que são bem afiadas, ele chegava no insectoide, furava os seus quatro olhos, né? Assim, machucava, deixava ele cego por algum tempo. Aí depois que o inseto estava cego, lá sem ver nada, aí o escarabra poderia muito bem explodir a gosma que estava no corpo dele, né? Porque lembra que eu disse que o escarabra tinha jogado gosma no corpo do insecto? Então era só ele explodir, né? Porque ele pode explodir a gosma na hora que ele quiser. E aí explodiu lá no insecto. Aí o insecto, além de ficar livre, ele levaria um dano, né? E estava cego. Mas aí o insectoide ia voar, mesmo estando cego, e tentar atacar o escarabra de algum jeito. Tipo, ele tava com os olhos machucados, então ele não podia disparar gosma pelos olhos. Mas ele pode cuspir gosma pela boca. Então ele poderia cuspir uma gosma grudenta lá da boca e ficar rodando, né? Ficar rodando no ar. Aí uma hora ou outra a gosma atingiu o escarábula, né? O escarábula ia ficar desviando, mas uma hora ele ia ficar preso, né? Mas é de boa, era só ele usar a gosma dele para fazer uma bola de gosma, explodir nele mesmo. Porque aqui, se ele explodir nele mesmo, ele não leva muito dano, não, que ele é resistente contra a gosma dele mesmo. Mas aí ele estando livre, né? Ele ia usar a gosma do insectoide para poder acumular nas bolas de gosma dele. Aí ia fazer uma bola de gosma bem grandona. Aí ia tacar no insectoide, e com a explosão, e ainda por ser uma bola feita das gosmas ácidas do insectoide, aí o insectoide nem ia aguentar, ia cair no chão, e ia desmaiar. Estando desmaiado, o escarabra ia chegar nele de novo, só que dessa vez ia tentar cortar, fazer alguma coisa com as asas dele, né? Só que tipo, as asas dele, como eles são bem resistentes, então não teria como o escarabra fazer muita coisa, até porque ele é um alien pequeno, ele só poderia arranhar, fazer alguma coisa, assim, danificar um pouco, né, a asa dele. Aí após isso, o insecto ia acordar, só que ele já ia estar vendo. Por quê? Porque
de todos os aliens, todos os 360 mil, sei lá, dos aliens que apareceram na série, nenhum é cego. Então, eu acho que não tem como um alien ficar cego. Então, só por algum tempo, né? Como eu disse, o Insectoid ficou cego, mas ele ia se recuperar dos olhos. Aí ele ia acordar e ia voar normal, só que em baixas altitudes, porque a asa dele estava danificada pelas garras do escarábulo. Daí ele não ia tentar disparar gosma no escarábulo, né? Porque se ele juntasse aquela gosma, ia fazer a bola gigante toda de novo, tacar no Insectoid de novo, aí ele nem fazer isso, né? Aí os escarábulo ia tentar tacar as gosminhas dele no céu pra atingir no Insectoid, mas como o Insectoid tem voltado a ver, ele ia ficar desviando, né? Porque ele tem reflexos aprimorados. Então o Insectoid poderia fazer o quê? Ele ia usar o ferrão dele, né? Ele ia pegar impulso e ia pra cima do escarábula, né? Aí o escarábula nem aguenta, porque era um ferrão bem pesado. Aquele ferrão do Insectoid, né? Eu acho que se bater no escarábula ele desmaia, porque ele é muito fraco, ele não tem muita defesa, né? A única coisa que ele tem é só aquela bola mesmo, né? E a agilidade, mas tirando isso, ele é um alien fraco. Após isso, o escarábula ia estar desmaiado lá, né? Aí o Insectoid ia fazer o quê? Como ele tem garras, ele poderia fazer muito bem aquele ataque que o Ameaça Aquática fez com a Aquática, o Friagem fez com a Ameaça Aquática. É um clichê dessa série, né? Esse ataque. Já foi repetido várias vezes por aliens que tem garras. Eu vou chamar esse ataque de perfurada fatal, né? Aí o Insecto ia usar esse ataque perfurado fatal no escarábulo, ia perfurar o pescoço dele, aí ia levar ele lá pra cima de novo e tacar, encher dele de porrada lá, arranhada, ajoelhada, fazer tudo que ele pode, né? Usar toda a força dele lá no escarábulo, aí ele ia levar tanta surra que acordar, né? Só que se ele acordasse mesmo, ele acordando, ele não poderia fazer nada, porque ele tava muito machucado, tava tudo quebrado, ele nem pensava em nada naquela hora, né? Aí o Insectoid ia jogar ele no chão, depois ia tacar gosma da boca, né? Que é mais intensa, ia ser gosma ácida, aí o escarabulho ia derreter lá, ia machucar e pronto, né? Vocês já sabem o final, o Insectoid vence. E você, concorda comigo? Deixa aí nos comentários e coloque também próximos aliens para essa série. Mas antes de terminar, eu quero mandar um salve pro Kaneki, do anime Tokyo Ghoul, mentira. E outro salve pro Leandro, do Amino, né? Do Bandai Amino. Muita gente da Amino me curte. Valeu aí, gente, por me acompanhar. Então, salve para vocês dois, caras. Tamo juntos. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa aquele like, se inscreva no meu canal se não for inscrito, acione os favoritos e adicione o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. Beleza? Então é isso. Falou e tchau!